Pará. Pará? Pará é nome indígena? É sim. Será que os pessoal sabem que a gente somos da aldeia? Aí aconteceu uma coisa incrível. Mais alto. Mas eu não sei ler. Por que você não me ensinou a falar em Guarani? Pará. Vai com o papai, Pará. Por que o pai vai para a igreja e você não? Porque eu prefiro ficar aqui na casa de reza, Pará. O caminho do demônio e todos os teus vícios. Aleluia! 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 Você já tinha visto um milho assim? Esse milho aqui tem o mesmo nome que o seu, Avatipará, Avatiparaí. Será que ele só nasce no chão mesmo? Quer dizer, na terra. Que milagre você quer ver? É que eu plantei o milho e ele não tá nascendo. Por que a gente mora aqui, se é que não dá pra plantar? Um dia a gente vai ter terra. Agora ele vai pra lá, pra aquela outra aldeia nova. Tá em conflito lá, a gente não sabe nem o que tá acontecendo pra lá direito. É verdade que vocês vão embora? Mas só que lá é perigoso, não dá pra ir. Olha como é longe, ó. Mas o que a gente vai fazer? A gente ainda não plantou o milho. Deixa o milho com seu avô que ele planta e vamos embora que já tá tarde já. Calma, José. Não sai puxando a menina desse jeito. A terra é nossa, né? Não pode deixar de doar ir lá e fazer o que quer. É sagrada para nós. Ah, é?